foi na especialista, lá o berço onde vocês estão almejando entrar. Durante toda a minha formação, estava numa parede de frente para mim uma frase dizendo que os covardes nunca tentaram. Vocês são covardes? Não, senhor! Os fracos ficaram no caminho, são fracos? Não, senhor! Só os fortes conseguiram. E vocês, vão conseguir? Sim, senhor! Muito bem. Então, grito de guerra são palavras simples, mas que devem entrar na nossa mente para que nos dê coragem, disciplina e amor, para que a gente não desista daquilo que a gente colocou como nosso objetivo, certo? Muito bem, o lema do especialista é disciplina, amor e coragem. Coragem. Tem alguém com medo aí? Não, senhor! Estamos prontos para a batalha que se aproxima, certo? Então quero ver todo mundo colocando para fora essa emoção, introduzindo as palavras que vocês vão falar, para que na hora da batalha a gente tenha coragem para lutar até o fim, até a última questão. Ninguém vai desistir antes de pedirem a prova de vocês. O aluno que passa é aquele que luta até o fim, que faz a prova, que revisa, que entende que ali é o momento máximo, onde ele está diante do seu maior obstáculo. E que foi vencido durante esse ano inteiro de vocês, e teve dentro de vocês que foi a preguiça, que foi o desânimo, que foi muita gente dizendo que vocês não eram capazes. Então, diante da prova, vai ser moleza, porque aí vocês já estão preparados. Então, coragem para enfrentar a prova. Sejam tranquilos, tenho certeza de que vocês estão preparados. Muito bem? Na hora do sentido, eu quero todo mundo com a mão fechada, os dedos unidos, as pernas unidas. Essa energia tem que passar toda para dentro do corpo de vocês. Certo? Especialista sentido. Sobre isso.